Fala galera, você que tem um carro da Fiat, Palio, Palicende, Palio normal, qualquer carro. Você liga ele, ó. Ligou. Você distorce a direção e ele tá fazendo barulho, roncando. Qualquer lado você distorce a direção. Ó. Tá escutando? Do outro lado. Tá fazendo barulho? Antes de levar pra oficina e o mecânico acusar, foi pro pau, caixa de direção, tem que colocar outra caixa de direção. Cara, você faz o seguinte: você vai abrir o capô, aqui, ó. Tem o capô lá embaixo, lá. Você abre o capô do seu carro e vai lá na frente e dá uma olhada nisso. Freio da direção. Olha o que aconteceu com o meu aqui. Ele rachou e tá vazando óleo. Aí eu fui ver, abri ele aqui, ó. Aqui a peneirinha. Olha como que tá o freio de freio. O freio de freio não, freio de direção. Praticamente zerado. Não sei se você dá de ver. Zerado. E aí, como não tem lubrificação, ele vai ficar fazendo barulho. Aí, no caso, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar, trocar esse suporte, né? Olha aí, tem duas mangueirinhas. Eu tenho que trocar esse suporte e fazer a lubrificação, a limpeza, né? A limpeza dos fluidos. Porque como vazou, ele tá tudo sujo. Aí eu vou trocar isso daqui, ó. Colocar um líquido novo, mas antes de colocar o líquido novo tem que tirar tudinho o fluido velho do sistema, né? E é isso aí. Eu já fiz a troca já do sistema, né? Do negócio da direção, do potinho e do líquido, o fluido de direção. Agora vamos ligar aqui pra você ver. Direção, ó. Não tá mais roncando, entendeu? E é isso daí. Quando você tiver com essa direção pesada, roncando, fazendo barulho, dá uma olhada lá. Talvez ou possa estar baixo ou possa estar vazando, igual o meu tava vazando. Viu?